Olá pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Jéssica e hoje eu trouxe para vocês um produtinho que veio lá da Boutique da Beleza, que é a parceira aqui do canal. E eu não trouxe para vocês para fazer propaganda, tá? Eu trouxe para fazer aqui uma resenha rápida para vocês conhecerem esse produto. Vale cada centavo, já vou adiantar para vocês. Então não sai do vídeo, fica assistindo para você entender por quê. Eu trouxe então esse produtinho aqui que talvez você não tenha visto ainda, talvez seja a primeira vez que você vai escutar falar dele aqui. E ele é da Alpha Parfum Milano, tá certo? Da linha The Hair Supporters, então suportes de cabelo, né? E o que que é isso, afinal de contas, não é mesmo? Você deve estar se perguntando, que até agora eu não te contei. Ele é um restaurador de couro cabeludo e fibra capilar. Então, para que que serve isso? Ah, para restaurar. Sim, mas quando usar, né? E quando não usar? Então, quem não precisa desse produto, eu já vou deixar claro por quê. Eu sei que às vezes a gente vê muitas novidades no mercado e quer comprar, mas às vezes aquele produto não foi feito para nós, tá? Então, primeira coisa que você precisa saber, como o próprio nome dele diz, ele é um produto que vai restaurar, vai restabelecer o equilíbrio. Então, você vai precisar dele quando você fizer procedimentos que vão desequilibrar, tá? pH que vão, vamos dizer assim, causar danos realmente à fibra do cabelo. Então, se você não tem danos no cabelo, se você tem um cabelo virgem, por exemplo, nunca fez nada nele, talvez você não precise do produto. Então, se você comprar, você pode até comprar, você pode usar, mas você não vai ter onde, digamos assim, encaixar ele, né, na sua rotina, uma vez que ele é um produto mais voltado para reconstrução. Primeira coisa que você precisa saber, ele é um fluido condicionante. Segunda coisa que você tem que saber, ele ajuda a restabelecer o pH do couro cabeludo, que é importantíssimo. Você pode usar depois de um serviço de descoloração, pode usar depois de um serviço de coloração. Então, são momentos que o seu cabelo está mais fragilizado. Quem já fez sabe, às vezes a gente fica com frizz, fica com aquele cabelo com aspecto ressecado, e esse produto ajuda muito nisso. Para quem faz descoloração, isso aqui é uma poção mágica, tá, gente? Eu fiz recentemente, vocês viram no meu canal, e o couro cabeludo ele fica muito sensibilizado, tá? Chega até a ficar dolorido. Eu vi, e às vezes vejo, né, em outros vídeos que o pessoal fica até com machucadinhos na cabeça. Gente, cuidado, né, para não chegar nesse ponto, não é esse o interesse. A gente tem protetores de couro cabeludo, então usem esses produtos. Essa linha tem um protetor, tá, de couro cabeludo, inclusive, e de fibra capilar. É só vocês pesquisarem lá na boutique. Antes de fazer procedimentos assim, pesquisem, tá, gente? Se informem para que vocês não danifiquem a pele de vocês, o couro cabeludo e o cabelo, né, a ponto de não ter depois como recuperar. Então, esse produto ele entra, tá? Após esses serviços de coloração, descoloração, dando de volta aquela maleabilidade que o cabelo perde muitas vezes, que a gente não consegue nem pentear depois de uma descoloração. Então ele te ajuda muito nisso, tá? Ele meio que envolve ali o fio, ele sela a cutícula e aí você tem, né, digamos que uma lida um pouco mais fácil com o seu cabelo. E você perde aquela sensibilidade do couro cabeludo, não fica aquela ardência, ele dá uma sensação mentolada, bem refrescante. Quem já usou shampoo de gengibre talvez vai saber do que eu tô falando. É maravilhoso, tá, gente? Esse produto aqui é um dos melhores que eu já usei. Além de tudo isso, ele ainda nutre o cabelo e dá brilho. Então, como eu falei para vocês, é meio que um serviço completo, sabe? Um tratamento. Ele dura 20 minutos, você tem que deixar ali o tempo de pausa. Então, em 20 minutos você consegue dar uma restabelecida no equilíbrio do couro cabeludo e do fio, que é bem legal, né, gente? Sair já para você, por exemplo, que faz procedimento em casa, não sair com aquele cabelo todo acabado, aquele couro cabeludo coçando, doendo, ferido. Por favor, usem essa linha, vocês têm que conhecer. E ele possui queratina, tá? Entrando aí então na reconstrução. E onde o seu cabelo estiver danificado ou mais danificado, essa queratina vai fazer efeito, tá? Então, somente nesses locais onde seu cabelo precisa de reparação. Por isso que eu falei para vocês que às vezes a gente quer usar o produto, mas ele não foi feito para nós. Então, sempre leiam os rótulos, né? Tirem dúvidas, porque às vezes tem um produto mais indicado para você. Então, você pode usar, mas talvez de outra linha, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Esse produto aqui, gente, é nota 10, tá? Depois que eu comecei a usar, eu sinto que sempre que eu faço a minha descoloração, a minha coloração,
O meu cabelo, ele fica bem judiado, que é um cabelo fininho, e esse produto ele dá uma segurada, sabe? Ele envolve ali os fios, ele dá uma fortalecida e eu consigo pentear meu cabelo, consigo secar meu cabelo sem ter aquela quebra, aquele emborrachamento extremo e sem ter a irritação do couro cabeludo, tá bom? Então é isso, fica a dica pra vocês. Não esquece, lá no meu parceiro Boutique da Beleza você encontra esse produto aqui e os outros que são da mesma linha, tá? De suporte capilar. Um beijo e até a próxima. Tchau!